Vamos lá no área. Fazer o que no área? Vamos no área. Fazer o que no Vamos área? Vamos no área. Me graveu, vou dar uma volta então. Ai, calica. Puxa o grauzinho. Vai pro highlight. Olha! Olha só um o grau do moleque. Ah, não, não dá. Não dá. Não dá, rapaziada. Não dá. Ai, cali.